Alô, você ligado, ligada no canal do Luizão aqui no YouTube. O assunto é seleção brasileira que goleou a seleção de Guiné por 4 a 1 em um dos amistosos preparatórios para as eliminatórias que vão dar vaga na Copa do Mundo de 2026. Mas antes, quero fazer o um convite para você deixar sua inscrição no canal do Luizão no YouTube, deixar seu like e também compartilhar com os amigos. Bom, Brasil mais uma vez treinado interinamente por Ramon Menezes, técnico do Sub-20, conquistou a sua primeira vitória no comando da seleção profissional. É uma vitória importante. Para o momento da seleção brasileira, foi uma vitória importante que deu para fazer alguns testes, como na lateral esquerda, Ayrton Lucas, jogador do Flamengo, que vem sendo bastante útil nesse momento novo do Flamengo treinado pelo Jorge Sampaoli. João Wellington no meio campo, né, que foi um dos destaques da grande campanha do Newcastle na Premier League, que deu vaga para o time inglês na próxima edição da Liga dos Campeões. E deu ao Vinícius Júnior a oportunidade de jogar com a camisa 10 e o Rodrigo de jogar com a camisa 11. Dois jogadores que foram importantíssimos nessa goleada de 4-1 contra a seleção de Guiné. Porém, tem um ponto negativo, que é um ponto negativo de antes da Copa do Mundo. A bola aérea ofensiva do adversário. O Brasil vem enfrentando há muito tempo esse perigo e não conseguiu solucionar ainda. No gol da seleção de Guiné, o jogador conseguiu subir mais alto que o Marquinhos para marcar o gol de honra na partida. É algo que o próximo treinador da seleção brasileira vai precisar corrigir, essa bola aérea do adversário. Mas foi um resultado importante para o momento da seleção brasileira, 4-1. Gol do João Wellington, Rodrigo, Éder Militão e Vinícius Júnior. Vou dar um destaque para o João Wellington. João Wellington é um jogador que começou a sua carreira no Sport como centroavante, como camisa 9. Sport de 2014, treinado por Eduardo Batista. Até é legal falar sobre isso, que o Eduardo Batista é um treinador que deu muitas oportunidades para o João Wellington. Ele até falou no início da carreira do João Wellington que o João Wellington seria um jogador de seleção brasileira, seria um jogador de Europa. E estava certo. O João Wellington, nessa passagem no Newcastle, se tornou um jogador importantíssimo em uma posição diferente. O Eddie Howe, que é o técnico do Newcastle, recuou o João Wellington para ser um jogador que vem de trás, um jogador de meio campo, e deu resultado. O João Wellington foi importantíssimo nessa campanha do Newcastle na Premier League, que deu ao time inglês uma vaga na próxima edição da Liga dos Campeões da Europa. Tanto o João Wellington quanto o Bruno Guimarães foram importantes nessa temporada 22-23 do time do Newcastle. E o Ayrton Lucas está sendo um dos destaques desse time do Flamengo pelo lado esquerdo, né? O Sampaoli, que faz um esquema de três zagueiros com os alas jogando nos lados, né? Tanto o Ayrton Lucas no lado esquerdo e o Wesley no lado direito. Então, são dois jogadores que fizeram boas estreias nesse time titular da seleção brasileira. Bom, então é isso. Seleção brasileira que fez um grande amistoso contra a seleção de Guiné, foi eficiente nas oportunidades que teve, mas que tem que corrigir esse sistema defensivo que vem batendo cabeça, que não é de hoje. Foi assim na Copa do Mundo e foi assim nesse amistoso contra a seleção de Guiné. Lembrando que o próximo compromisso da seleção brasileira será na terça-feira, em amistoso contra a seleção de Senegal. Se você gostou desse vídeo, faço convite para você deixar seu like, compartilhar com os amigos e não se esquecer de fazer a inscrição no canal do Luizão no YouTube. Então é isso, até a próxima. Tchau!